Pegou um fôlego agora. Olha lá, loja lá no viu? Meião. Viu? Olha o outro lá atrás, Rafa. Ah, é. Ali! Tô filmando pra nós ver lá em casa. Olha, Arthur! Onde é que o outro tá lá? Tá ali remoendo ali, né? Casal, né? É. Vai bem aí, vai bem. Vai não, mamãe. Vem lá pro canto, né? Sumiu. Sumiu, menino. Olha lá, apareceu lá, viu? É final, mano. Os pontos do Rio Javaé. Olha lá. Olha lá, cabeça todinha pra fora. Agora afundou. Mas você tá pescando, né? Fala aí, Arthur! Aquela que me faz sofrer é o amor. Que foi, Nicole? Tá com medo de mim agora? Me dei todo o meu carinho. Ela tá fazendo Ah, tá com vergonha.